Para uma alegria estar aqui. E hoje pela manhã eu falei para o reverendo Daniel Alves que já ontem nós falamos sobre a missão de Jesus, os meios que Jesus usou para realizar sua missão e o segredo de Jesus. E hoje pela manhã, neste culto e na escola dominical, eu gostaria de estudar com os irmãos, à luz das Escrituras Sagradas, as cinco maiores alegrias da vida cristã ou na vida cristã. Quando nós começamos a ler as Escrituras, irmãos, desde o início até o fim, vocês vão ver, a Bíblia fala muito sobre a alegria do Senhor, a alegria de Deus, que não depende das circunstâncias, mas apesar das circunstâncias. E só naquele salmo que o nosso querido irmão leu, do Salmo 32, se vocês perceberem, é um salmo de confissão de Davi, o último versículo diz assim: alegrai-vos no Senhor, regozijai-vos, ó justos, exultai. Exultai é se alegrar imensamente. Exultai vós todos que sois retos de coração. A Bíblia está cheia de referências a essa alegria que vem do Senhor. E hoje pela manhã, nesta parte do culto, eu vou dar a introdução do meu sermão. E durante a escola dominical, vou compartilhar com os irmãos dessas cinco alegrias. Eu não estou criando essas cinco alegrias. Vocês vão perceber que quando nós começamos a ler as Escrituras, a Bíblia constantemente, especialmente o Senhor Jesus e os apóstolos, fazem menção dessas alegrias. E a diferença que eu vou fazer entre este momento de exposição bíblica e a nossa escola dominical é que durante a escola dominical eu vou falar das alegrias que nós recebemos, que nós temos garantido. Mas agora, neste culto, eu gostaria de falar para os irmãos, se a nossa alegria é tão grande naquelas cinco áreas, eu vou dizer de onde é que vem essa alegria. A palavra de Deus nos fala que a alegria maior é a de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito. E nesta manhã eu queria estudar com vocês e mostrar, à luz das Escrituras Sagradas, que quando a Bíblia fala da alegria da minha salvação, a Bíblia diz e mostra que a alegria maior é de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito, de nos dar esta salvação, de nos salvar. Isto aqui é a dimensão que mais me impressiona e que mais me emociona nas Escrituras. Não é simplesmente que eu recebo a alegria de ser salvo, mas aquele que me salva se alegra em me salvar. Então, nesses momentos que eu tenho deste culto, eu gostaria de expor para vocês sobre a alegria divina de Deus, alegria divina de Jesus e alegria divina do Espírito Santo. Então, para o nosso texto desta manhã, eu gostaria que vocês abrissem as Escrituras Sagradas na carta do apóstolo Pedro. Primeiro Pedro, e nós vamos ler os versículos de 3 a 9. Lembre-se que Pedro está escrevendo esta carta a muitos irmãos em muitas regiões. Quando a Bíblia diz que ele escreveu aos eleitos que eram forasteiros, forasteiros peregrinos, da dispersão, que estavam dispersos por perseguições e muitas outras coisas, ele diz: Ponto, Galácia, Capadócia, Ásia e Bitínia. Isso daqui não são cidades, são regiões. E ele escreve para aqueles queridos irmãos, e logo o versículo 2 fala sobre a Trindade com eles. E aí Pedro vai começar a falar sobre a salvação deles e a nossa salvação, e vocês vão perceber que ele se refere à salvação aqui no passado, no presente e no futuro. Tudo obra de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito. Deixe-me ler para vocês, eu vou ler em câmera lenta, é quase que autoexplicável. Explicável, está certa essa expressão, não? Não sei, mas
O texto explica a si mesmo. Vocês vão ver o apóstolo Pedro falando para nós e compartilhando sobre a nossa salvação, os meios dessa salvação, a alegria dessa salvação. Vejam bem. E a primeira expressão dele, irmãos, é esta: bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que segundo a sua muita misericórdia nos regenerou. Isso é o passado. Nos regenerou para uma viva esperança de agora e para todo sempre, uma viva esperança mediante a ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos. Nos regenerou para uma herança incorruptível, sem mácula, inacessível, reservada nos céus para vós outros, que sois guardado pelo poder de Deus. Eu não tenho dúvida nenhuma que é uma referência ao Espírito Santo de Deus. Vocês já leram isso em Efésios capítulo 1. Guardados pelo poder de Deus mediante a fé, para a salvação preparada para revelar-se no último tempo. Passado, presente e no futuro. E diz mais ele: nisso exultais, transbordais de alegria, embora no presente, por breve tempo, se necessário, sejais contristados por várias provações. Em outras palavras, esta é uma alegria, esta é uma exultação que não depende das circunstâncias, mas são apesar das circunstâncias, é uma alegria que nós podemos sentir, é o estado de espírito, é uma felicidade interior que nós não perdemos, mesmo quando ao nosso redor há provações que nos entristeçam. Agora vejam lá, versículo 7. Para que, uma vez confirmado o valor da vossa fé, muito mais preciosa do que ouro perecível, mesmo apurado por fogo, redunde em louvor, glória e honra na revelação de Jesus Cristo, na vinda do Senhor Jesus, a quem, não havendo visto, como Pedro e os demais apóstolos viram fisicamente, a quem não havendo visto a mais, no qual não vendo agora, mas crendo, exultais com alegria indizível e cheia de glória. Não vendo agora, mas crendo, exultais agora, com alegria indizível e cheia de glória, obtendo o fim da vossa fé, a salvação da vossa alma. Que Deus abra os nossos olhos para ver aquilo que nós não podemos ver. Abra as nossas mentes para entender aquilo que de outra forma nós não poderíamos entender. E abra o nosso coração para crer aquilo que de outra forma nós nunca poderíamos crer, experimentar aquilo que de outra forma nós nunca poderíamos experimentar. Meus queridos, eu vou falar mais sobre a questão da alegria, mas eu me lembro, dando aulas no seminário, pregando, quando eu falava sobre a alegria do Senhor, a alegria da salvação, a alegria de compartilhar a salvação, a alegria de crescer nesta salvação, a alegria de ver pessoas crescendo nesta salvação e a alegria final de contemplar o Senhor Jesus face a face. Eu lembro que um dos alunos chegou para mim uma vez. Pai, você não mandou eles pararem os aviões, não? Pode telefonar.
Um aluno perguntou para mim assim: pastor, o senhor podia descrever para mim esta alegria? Sabe qual foi o texto que eu disse para ele, irmãos? Os irmãos viram o que o apóstolo Pedro disse aqui? Ele disse que assim, essa alegria é o quê? Indizível e cheia de glória. Eu disse: meu irmão, eu não posso descrever a alegria, mas você tem, você sabe. Se você tem, você sabe. Esta é a alegria indizível, cheia de glória. E esta é a alegria que nós podemos e podemos experimentar todos os dias das nossas vidas, mas que podemos perder esta alegria. Você não perde a sua salvação, mas pode perder a alegria desta salvação. E a Bíblia mostra vários meios pelos quais nós podemos perder esta alegria da salvação. Não a salvação, porque o próprio Davi teve um momento na sua vida que ele perdeu a alegria da sua salvação e se sentia quebrado, sentia o peso da mão de Deus sobre ele, sentia como se seus ossos tivessem esmagado, triste, abalado, sem alegria, como que os ossos que estivessem quebrando. E era por causa de que, irmãos? De pecado. Ele ora ao Senhor e diz: Senhor, restitui-me a alegria da tua salvação. Talvez tenha alguns de vocês aqui, alguns irmãos que estão me ouvindo através do YouTube ou da rádio, que estão passando por momentos assim. Sabem que estão salvos, mas perderam a alegria da salvação e a alegria no seu Salvador. E a razão eles sabem: pecado não confessado, não batalhado. E uma das segundas razões, irmãos, através das quais nós podemos perder essa alegria no Salvador e na salvação, é quando nós abandonamos os meios de graça, os exercícios que Deus nos ensina na sua palavra, comanda na sua palavra e exemplifica através dos seus servos. Quando nós deixamos de usar os meios de graças, que são os meios de Deus Pai, Deus Filho e do Espírito, para nós crescermos nesta alegria, que são meditação nas Escrituras, ouvir Deus seriamente, diariamente, oração, conversar com Deus, separar um tempo e um lugar para conversar com Deus todos os dias, e o vosso Pai que vem em secreto, que, irmãos, te recompensará. Esquecer o meio de graça, que é justamente o que nós estamos experimentando aqui, quando nós cantamos esses hinos que são orações e louvores. Eu espero que os irmãos estavam cantando o hino Deus dos Antigos, os irmãos perceberam que aquele hino todo é uma oração, endereçada diretamente a Deus. Eu espero que vocês estavam cantando, orando, todos esses hinos. E este é o meio de graça, quando nós nos congregamos com o povo de Deus, e as pessoas que se afastam desses momentos de culto e adoração, que é um meio de graça, vão, sem dúvida nenhuma, irmãos, perder a alegria da sua salvação. E as pessoas que deixam de compartilhar da fé com outros, e já é evidência que ele perdeu a alegria da sua salvação. Então, nesta manhã, eu queria estudar com vocês, nesses minutos que eu tenho, não da minha alegria, da nossa alegria, da salvação, mas a alegria do nosso Salvador em nos salvar. E o Senhor Jesus deixou isso bem claro, por todo o seu ministério, por todas as suas iniciativas. A gente sempre lê e memorizou João 3,16. Irmãos, já viu o que é que João 3,16 está falando? Diz que deu, porque Deus, o que, irmãos? Amou o mundo. Está falando sobre as pessoas que deu, veja bem, por amor a nós, deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que crê
Deus falou para que todo aquele que nele crê, todo aquele significa qualquer pessoa, em qualquer época, em qualquer lugar do mundo, que crê nesse Jesus, não pereça, mas tenha a vida eterna. E ali o Senhor Jesus está exaltando o quê? O amor de Deus, o seu próprio amor e a convicção do Espírito nesta obra redentora, irmãos. Então, eu gostaria, se vocês estão com as suas Bíblias abertas, eu gostaria que os irmãos lembrassem que a maior tristeza, a maior catástrofe experimentada pela raça humana foi no dia em que Adão e Eva pecaram contra Deus. Perderam intimidade com Deus. A Bíblia, o Senhor Jesus diz que esta é a vida eterna, que te conheçam a ti. Perdemos intimidade e relacionamento com Deus. Esse foi o dia mais triste. Nós não somente perdemos o jardim, irmãos, o paraíso, o jardim do Éden. Não foi só isso. Nós perdemos tudo quando Adão e Eva se rebelaram contra a palavra do Senhor, contra a pessoa do Senhor e contra a obra do Senhor. Essa foi a maior perda de toda a história. E nunca haverá uma perda, uma catástrofe tão grande na história da humanidade como esta. E a história da redenção é justamente a história de Deus prometendo mandar o seu Salvador por amor de nós, que um dia viria, morreria na cruz, restaria dentro dos mortos para aqueles que crescem, tivessem os pecados perdoados e agora tivessem relacionamento com Deus e sobre os quais nenhuma condenação haveria. Irmãos, lembre-se de uma coisa. O que fazia aquele paraíso que nós chamamos jardim no Éden não era um jardim. O que fazia o jardim do Éden um paraíso era, em primeiro lugar, o relacionamento de Adão e Eva com Deus. No momento que este relacionamento foi quebrado por causa do pecado, por causa da rebelião dele e nossa, eles nem podiam mais desfrutar do jardim. Eles começaram a usar o jardim para quê, irmãos? Para se esconder da presença de Deus. Então, toda a iniciativa aqui é do Senhor, que prometeu que um dia enviaria o seu filho, da semente da mulher, da semente de Abraão, da semente de Davi. E um dia esse Jesus veio. Então, nesta manhã eu queria ressaltar apenas três áreas desta alegria com relação àquele que se alegra ou que se alegrou. E em primeiro lugar, eu queria que a gente lesse aqui comigo nas Escrituras Sagradas sobre a alegria de Deus Pai, a alegria de Deus na nossa salvação. Em segundo lugar, eu gostaria de ver com vocês a alegria de Jesus na nossa salvação. E em terceiro lugar, a alegria do Espírito. Eu sei que nós estamos perto de dezembro e vocês vão celebrar o nascimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Mas eu quero dizer para vocês, vocês vão ver a luz das Escrituras Sagradas, que no dia que o Senhor Jesus nasceu, na noite que o Senhor Jesus nasceu, ninguém celebrou o nascimento de Jesus. Sabe quem foi que se alegrou no nascimento de Jesus, irmãos? Quem se alegrou em enviar seu filho a este mundo? Abra as suas Bíblias. Eu gostaria que nesses minutos que nós temos, o Espírito Santo use para que nós possamos e comecemos a ter uma visão diferente de Deus, segundo as Escrituras. O Deus justo e, ao mesmo tempo, o Deus amoroso. O Deus de graça, o Deus que condena e o Deus que projetou e apresentou o meio pelo qual nós podemos nos ver livres da sua ira e sermos salvos. Agora venha comigo, irmãos, em Lucas capítulo 2. Lucas capítulo 2, rapidamente, estou usando aqui a Bíblia.
caminhada bíblica. Então as minhas páginas estão coladinhas aqui. Lucas capítulo 2. Vou só ler para vocês, porque a palavra, a espada do Espírito, eu oro que vai traspassar o seu coração. E nesta manhã você vai ficar muito mais abismado e em muito mais amor por este Deus, Criador dos céus e da terra, dono de tudo e de todos. Lucas capítulo 2, é a descrição aqui, vocês sabem, do nascimento do Senhor Jesus. E eu não vou ler toda a história aqui, mas eu vou ler Lucas capítulo 2, nos versículos 8 em diante. Jesus nasceu em Belém. Só Maria e José estavam lá se alegrando com o nascimento do filho deles. Ninguém sabia. Sabia que haveria de vir o Messias, o Salvador do mundo. Mas agora vejam bem, irmãos, vejam quem celebrou o nascimento de Jesus. Havia naquela mesma região, e a propósito, Jesus nasceu na cidade de Belém, viu, irmãos? Quem estava fora, porque muitas vezes eu vejo um presépio mostrando um presépio fora de Belém. O Salvador era para ter nascido na cidade de Belém, numa manjedoura lá dentro da cidade de Belém. Quem estava nas regiões eram os pastores. Cuidado com seus presépios, porque muitos presépios viram presepadas. Tinha que ser em Belém. Havia, bem, havia naquela região pastores que viviam nos campos e guardavam o seu rebanho durante as vigílias da noite. Por isso que nós sabemos que Jesus nasceu provavelmente à noite. E um anjo do Senhor, os irmãos estão vendo? Irmãos, você acha que esses pastores estavam falando sobre o nascimento de Jesus? Claro que não. Claro que não. Aí a Bíblia diz, e um anjo do Senhor desceu aonde eles estavam. De repente apareceu lá onde eles estavam. O céu não é muito distante daqui, é uma outra dimensão. E a Bíblia diz, e a glória, ou seja, a majestade, o peso do Senhor brilhou ao redor deles. Os irmãos podem ver isso aí? Podem imaginar. Não foi um sozinho, não, irmãos. Em plena noite, um anjo celestial aparece, revestido de glória, a glória do Senhor brilhou ao redor deles, e a Bíblia diz, e eles ficaram tomados de grande temor. E aí vem, irmãos, a mensagem do anjo. Veja bem, o anjo, porém, lhes disse, não temais, eis aqui vos trago boa nova de grande alegria. Se eu trago boa nova, é uma palavra só no texto grego, eu vos evangelizo. Um ao que, irmãos? O que é aqui, irmãos? Grande alegria. A palavra para grande aqui é mega. Mega alegria. E que mensagem é essa? E essa mega alegria que será para todo o povo é que hoje, agora veja devagar aqui, porque todos esses versos fazem sentido, e os pronomes também. Hoje vos nasceu, trago para vocês, porque hoje nasceu para vocês, nasceu para vós. Nasceu para vocês, hoje vos nasceu, na cidade de Davi, o Salvador, que é Cristo o Senhor. Irmãos, quem é que está se alegrando em enviar o Salvador a este mundo, irmãos? Para nós, Deus. É Deus que está celebrando o nascimento e a encarnação do seu próprio Filho. Não foram homens que falaram sobre o nascimento de Jesus e anunciaram esta grande alegria, esta é uma grande alegria. Foi Deus que enviou o seu anjo. Então lembre-se, antes de pensarem na alegria da sua salvação, pensem e se alegrem na alegria do seu Salvador em lhe salvar, em providenciar a sua salvação, porque aqui está falando do Senhor Deus. Deus celebrando o nascimento e o envio do seu próprio Filho,
e se tornou a materialização, a gente fala sobre a encarnação, mas a materialização de um plano que havia sido decretado por Deus, segundo Efésios 1, desde antes da fundação do mundo, e que foi revelada progressivamente nas Escrituras por todo o Velho Testamento, e que agora se realizava no nascimento virginal do Senhor Jesus. Mas quem está se alegrando aqui, comunicando essa alegria, é Deus. Mas esta alegria, irmãos, não é só alegria de Deus Pai. E quando a gente fala e usa essa palavra alegria, a propósito, algumas pessoas não sabem, mas a palavra em grego para alegria no Novo Testamento tem a mesma raiz da palavra graça. É a mesma raiz. Por exemplo, a palavra para alegria é rara. Estou falando línguas não, irmãos. Rara. E a palavra para graça é charis. As duas palavras têm a mesma raiz. Agora, a Bíblia não somente nos fala desta alegria, desta profunda, durável prazer de Deus, eterno de Deus, o prazer eterno de Deus, a alegria eterna de Deus de nos salvar. Mas a Bíblia nos diz também que esta é a alegria do Senhor Jesus. A alegria do Senhor Jesus. E a propósito, irmãos, estou falando de alguma coisa aqui que está mas no catecismo menor de Westminster. Qual é a primeira pergunta do catecismo, irmãos? Qual é o fim principal do homem? Do homem ali, em sentido geral. Qual é o princípio principal do homem? Qual é essa, irmãos? É glorificar a Deus e o quê? E gozá-lo para sempre. Se alegrar nele para sempre. Agora, essa não é só alegria daqueles anjos, seria para todo o povo. E depois veio toda aquela milícia de anjos, dizendo assim: glória a Deus nas maiores alturas e paz na terra entre os homens a quem ele quer bem. Então, lembre-se, antes de se alegrar na sua salvação, que é real, alegre-se naquele que o salvou. Mas não é só isso, irmãos. Vejam, vocês têm a sua Bíblia lá? Abra a sua Bíblia em Lucas capítulo 15, rapidamente. Lucas capítulo 15, o Senhor Jesus deixou bem claro que a alegria dele era a alegria de salvar os perdidos. Todos pecaram, não há justo nem sequer um, ninguém busca a Deus, é Deus que busca o homem. Com alegria, irmãos! Nós nos alegramos em procurar pessoas que são muito boas, ter contato com elas e amizade com elas. A Bíblia diz que o Senhor Jesus se alegra em vir salvar os pecadores. Veja qual é a alegria do Senhor Jesus. Lucas capítulo 15, vou só ler isso aqui. Só a primeira parábola, são três parábolas, todas elas falando da alegria do Salvador e alegria no céu por um pecador que se arrepende. Aqui é a alegria de Jesus, irmãos. Aproximavam-se de Jesus todos os publicanos e pecadores para o ouvir. Jesus já estava famoso nos seus ensinos, na sua pregação, nos seus milagres. E é impressionante que várias vezes a Bíblia diz que a multidão vinha para o ouvir. E alguns que vinham para ver curas e para ser curados. Para o pessoal da teologia da prosperidade que queria pão. Mas a palavra de Deus diz que o Senhor Jesus está aqui comendo com publicanos e pecadores porque queriam ouvir Jesus. Aí vejam bem, aqui você está Jesus com gente que nós não quer. Se nós tivéssemos naquela época parte daquele grupo de elite dos judeus, nós também não gostaríamos de nos aproximar desse tipo de pessoa e nós também não gostaríamos que esse tipo de pessoa se aproximasse de nós, como eu falei ontem à noite. Mas o Senhor Jesus veio para buscar e salvar este povo. E ele veio para buscar e salvar com alegria. Veja o que, é que ele diz aqui. Quando essas pessoas começaram a reclamar, murmuravam os fariseus e os escribas, dizendo: este recebe pecadores e come com eles. Não mencionaram nem por que Jesus estava comendo com eles, para que Jesus estava comendo, é só porque estava se associando com eles. Aí vem essa primeira parábola que eu vou só ler para vocês rapidamente, e depois passar para o meu terceiro ponto e termino.
Então lhes propôs esta parábola. Parábola é uma história. A palavra parábola significa para jogar bola, significa jogar até bola. Bola realmente, mas é bola, no sentido de arremessar alguma coisa ao lado de outra, para ao lado. Em outras palavras, uma parábola é uma história que aconteceu, que podia acontecer, que nós usamos para ilustrar alguma coisa. E no caso aqui, nós temos que prestar atenção no contexto que Jesus contou esta parábola e a aplicação dessa parábola. Veja lá. Então Jesus lhes propôs a quem? A esses fariseus, esses escribas, que estavam reclamando, murmurando que eles sentavam com esse tipo de gente. E Jesus disse assim: qual dentre vós, não está falando para os publicanos e pecadores, agora está falando para esses fariseus e escribas, que só se aproximavam de gente como eles, ou só queria que gente como eles se aproximassem deles. Qual dentre vós é o homem que, possuindo 100 ovelhas e perdendo uma delas, não deixa no deserto as 99 e vai em busca da que se perdeu até encontrá-la? Claro que eles fariam isso. Aí diz mais eles: e achando-a, veja bem, a ovelha está perdida, não adianta ficar chamando essa ovelha porque ela não vai vir, ela está perdida. Não adianta ficar esperando que a ovelha descubra o caminho de volta, que ela não vai descobrir. Está descrevendo aqui uma pessoa perdida. Ele diz assim: sai em busca da que se perdeu. O filho do homem veio buscar e salvar o perdido. E até encontrá-la, não desiste, até que encontre. E aí diz assim, veja a figura aqui: achando-a, onde quer que esta ovelha esteja, na condição que ela está, a Bíblia diz, ele diz, achando-a, põe-na sobre os ombros. Irmãos, estão vendo a figura? Qual é que tem a expressão logo depois disso aí, irmãos? Cheio de júbilo, cheio de alegria. É a alegria da ovelha que está falando ou a alegria do pastor? É a alegria do pastor. E Jesus está dizendo que essa é a alegria dele. Diz mais, cheio de júbilo. E ele diz mais, versículo 6: e indo para casa, sabe o que, é que ele faz? Reúne os amigos e vizinhos, dizendo-lhes o quê? Alegrai-vos comigo. Isso é uma crítica aqui, irmãos, aos fariseus e aos escribas. Esses não eram amigos de Jesus, que se fossem amigos de Jesus, estavam se alegrando com a missão de Jesus. Ah, diz assim, reúne, alegrai-vos comigo, porque já achei a minha ovelha perdida. Então, irmãos, nós nos alegramos na salvação em Cristo, mas o que me impressiona na Escritura é que a Bíblia diz que Jesus se alegra em me salvar, a alegria dele, a alegria dele. Os irmãos lembram que lá em Hebreus capítulo 12, o escritor aos Hebreus diz para nós olharmos firmemente para o autor e consumador da fé, Jesus, ao qual, em troca da alegria que lhe estava proposta, suportou a cruz. Em outras palavras, no momento do seu sofrimento, ele olhava para a alegria que lhe havia sido proposta em nos salvar. Isaías 53 diz que ele viu o resultado de seus trabalhos e se satisfez, e se alegrou. E veja bem, vai mais, só no versículo 7, digo-vos assim, haverá maior júbilo no céu, todas essas palavras aqui, júbilo, alegria, por um pecador que se arrepende, do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento. A alegria de Jesus. E só para terminar, irmãos, vejam também da alegria que é fruto do Espírito Santo de Deus. Esta alegria do Espírito Santo que nos convence do pecado, da justiça e do juízo, de Jesus que pagou pelos nossos pecados e do Deus que nos perdoa e nos declara justos através do seu Filho Jesus. Mas esta, a Bíblia fala que o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade. Essas aqui são todos os benefícios da salvação dadas pelo Espírito. E esta alegria, como eu já mencionei aqui, irmãos, é a alegria de Deus, porque se é do Espírito, o Espírito é Deus, é a alegria de Deus, o amor de Deus, a paz de Deus, a longanimidade de Deus, a benignidade de Deus, a bondade de Deus, a fidelidade de Deus que nós vamos experimentar, irmãos, dada pelo Espírito Santo
de Deus. Não é sem razão que o Dr. John Piper um dia escreveu, um dos primeiros livros que ele escreveu há muitos anos atrás, foi um livro chamado Hedonismo Cristão. Então, nesta manhã eu queria preparar vocês, porque nós vamos falar na escola dominical sobre as 5 maiores alegrias que nós agora vamos experimentar, mas não esqueça, irmãos, quedem-se diante daquele que mais se alegrou na minha e na sua salvação e de qualquer pessoa neste mundo, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. E que Deus nos abençoe e nos prepare para nos alegrar quando nós chegamos na escola dominical.